O sol de 1857 se erguia sobre as planícies áridas do Arizona como uma lâmina dourada cortando o silêncio do mundo. O vento soprava em lufadas lentas, arrastando consigo a poeira e o cheiro distante de terra queimada. O homem cavalgava há dias, em talvez semanas, em sem rumo certo, apenas seguindo a linha do horizonte como quem persegue um fantasma. Chamavam-no de vaqueiro sem nome, e talvez fosse melhor assim. No oeste, nomes tinham peso demais, podiam trazer lembranças, vinganças, e às vezes até a morte. Ele preferia o esquecimento, o som seco dos cascos batendo contra a terra, e o farfalhar das rédeas nas mãos firmes. O cavalo, um alazão de pelo gasto e olhos atentos, era seu único companheiro. Um animal robusto, marcado por cicatrizes de espinhos e poeira. Entre os dois havia um pacto silencioso e uma fidelidade nascida não do afeto, mas da sobrevivência. No deserto, era o suficiente. O sol o castigava com crueldade. A garganta do vaqueiro ardia, os lábios rachavam. O chapéu de abas largas lançava a sombra apenas sobre o olhar cansado, mas nem isso protegia da solidão que se estendia até o infinito. Em certos momentos, ele achava que o mundo inteiro se resumia àquele caminho de pedra, areia e silêncio. De vez em quando, o vento trazia lembranças. Um rancho abandonado. O som distante de um piano tocando em alguma cantina esquecida. O grito de uma mulher, ou seria apenas o eco da própria culpa? Ele fechava os olhos por instantes, e via o passado como um filme rodando em chamas. Um duelo ao meio-dia. Dois vultos frente a frente. O estampido seco do revólver. O corpo que cai, o sangue que escorre, e o peso de uma escolha que não pode ser desfeita. Quando abria os olhos, o deserto continuava ali. Indiferente. O passado, no oeste, era como a poeira, quanto mais se tenta afastar, mais ela gruda na pele. Ao cair da tarde, o céu se pintava de cobre e sangue. O vaqueiro desmontou, tirou a sela, e deixou o cavalo pastar entre tufos de capim seco. Acendeu uma pequena fogueira com gravetos que recolhera ao longo do dia. O fogo crepitava abaixo, lançando sombras longas que dançavam sobre o rosto cansado. Ele sentou-se no chão, encostado numa pedra lisa, e observou o horizonte. Nenhum som além do assobio do vento e do crepitar das brasas. Pegou o cantil, virou-o, e sentiu a última gota tocar-lhe a língua. Fim da estrada, murmurou, com a voz rouca de quem já não esperava respostas. O cavalo ergueu a cabeça e bufou, inquieto. O vento mudará de direção. Havia algo no ar e um presságio. O vaqueiro olhou para o oeste, onde nuvens pesadas se acumulavam no céu avermelhado. O cheiro de chuva vinha misturado a algo mais, e o odor metálico do perigo. Ele pousou a mão sobre o revólver no coldre, instintivamente. Mas nada se moveu, além do capim balançando. A noite caiu devagar, como um véu escuro cobrindo o deserto. As estrelas surgiram uma a uma, frias e distantes, refletindo a solidão de quem as olhava. O vaqueiro se deitou perto do fogo, o chapéu sobre o rosto, tentando dormir. Foi então que ouviu um som baixo, distante, primeiro como o farfalhar do vento, depois como o eco de passos. O cavalo empinou as orelhas, bufou, girou o corpo inquieto. O vaqueiro se levantou num salto, a mão no cabo da arma. Mais nada. Somente o silêncio. De repente, o cavalo relinchou alto e disparou. Em segundos, desapareceu na escuridão, levando consigo o arreio, o cantil e o último elo com a vida. O homem gritou, correu alguns metros, tropeçando nas pedras. Volta aqui, maldito! A voz ecoou pelo vale, misturada ao vento e à escuridão. Mas o deserto não responde a ninguém. Respirando pesado, ele parou. A fogueira tremulava fraca, como um coração prestes a apagar. Olhou para o céu, imenso, indiferente, salpicado de estrelas. E estava sozinho. Sem cavalo, sem água, sem destino. A chama da fogueira iluminava seus olhos por um instante. Dentro deles, havia cansaço, mas também uma centelha, e talvez esperança, talvez teimosia.
O tipo de força que mantém um homem vivo quando tudo mais se foi. O vento soprou de novo, apagando metade do fogo. Ele se encolheu, protegendo o pouco calor que restava. E ali ficou, encarando nada, com o olhar refletindo o vermelho das brasas, e o último lampejo de vida num deserto que engole tudo, menos o espírito de quem se recusa a cair. O dia amanheceu pálido, sem cor, como se o sol também tivesse medo de nascer naquele deserto. O vento trazia o frio da madrugada, arrastando consigo a poeira fina que se infiltrava por tudo e nas roupas, nos olhos, na alma. O vaqueiro levantou-se com os músculos travados. Dormira mal, em si é que dormira. O cavalo não voltará. A fogueira morrera durante a noite, restando apenas um círculo de cinzas e brasas adormecidas. Apertou o cinturão, ajustou o chapéu e começou a caminhar. As pegadas do animal estavam ali, ainda frescas, mas o vento logo as cobria. Ele tentou segui-las por 1 hora, talvez 2, mas o rastro se dissolvia na areia, como se o deserto quisesse engoli-lo por completo. Parou, suando sob o sol nascente, e olhou ao redor. Nada. Apenas o horizonte infinito, como um espelho de calor e solidão. Confiança, e murmurou. Eu te dei tudo que tinha, amigo. A voz ecoou fraca, e se perdeu no vazio. O cavalo fora mais que transporte. Fora o último elo entre ele e o mundo. Quando todos se foram, e companheiros, família, até Deus, e o animal ficou. Agora, até isso lhe fora tirado. Talvez seja o destino, pensou. Ou o castigo. Os passos o levaram até uma ravina rasa, onde o vento soprava menos forte. Ali, improvisou abrigo com algumas pedras e galhos secos. Sentou-se, tirou as botas por um instante e massageou os pés feridos. Cada movimento era lento, pesado, como se o corpo lutasse contra o próprio tempo. O sol subiu alto, cruel, e o cantil vazio pendia inútil ao lado. A língua parecia feita de couro. A sede queimava mais que qualquer ferimento. Fechou os olhos. E, como quem abre a porta do passado, voltou a ver o cavalo pela primeira vez. Era em Santa Fé, anos atrás. Um garanhão selvagem fora capturado nas planícies, e ninguém conseguirá domá-lo. O bicho derrubava todo homem que se atrevia a montar. Até que ele, mais por orgulho do que por coragem, aceitou o desafio. Lembrava-se do cheiro da terra molhada, do círculo de poeira levantado pelos cascos, e dos olhares da multidão. Subiu no lombo do animal como quem sobe num raio. A fera relinchou, pulou, girou, mas ele não soltou. 5 minutos, 10, até que o cavalo enfim cedeu, bufando, vencido. Naquele dia, o homem e o animal se entenderam. Um reconheceu a força do outro. Não houve palavras, nem recompensas, apenas respeito. Desde então, percorreram juntos centenas de milhas e tempestades, fugindo e voltando, sobrevivendo lado a lado. Agora, o silêncio da ravina parecia zombar daquela lembrança. A tarde caiu, e o frio se insinuou cedo, descendo das colinas. O vaqueiro reuniu alguns gravetos, mas a fogueira mal pegava. O vento assobiava entre as pedras, carregando sons estranhos. Lá longe, ouviu-se o uivo de um coiote. Depois outro. E outro. O homem apertou o poncho sobre os ombros e puxou o revólver, segurando-o no colo. O crepitar do fogo era o único som vivo naquele mundo morto. Não vou morrer aqui, e murmurou, mais para o vento do que para si mesmo. Ainda não. Mas o vento não respondeu. Ele nunca responde. O vaqueiro ergueu os olhos para o céu, agora pontilhado de estrelas. Falou com Deus, ou com o que restava dele dentro dele. Perguntou se a solidão era o preço da liberdade, ou se a liberdade era apenas outro nome para o exílio. O fogo tremulou, projetando sua sombra nas paredes da ravina. Uma sombra grande, deformada, parecendo de um homem mais velho, mais cansado do que ele próprio. O deserto parecia rir. O corpo tremia de frio, e o sono vinha em rajadas curtas, interrompido pelo medo. Medo de ladrões. Medo de índios.
Medo do nada. Durante horas, o vaqueiro ficou sentado, o olhar perdido entre o fogo e o escuro. Às vezes cochilava, acordando ao menor ruído. A cada vez, a mão buscava o revólver como quem procura a fé. Quando o céu começou a clarear, ele já não sabia se havia dormido ou apenas esperado. A madrugada lhe deixara marcas roxas sob os olhos, e o corpo doía como se tivesse apanhado do próprio vento. Levantou-se devagar. O fogo era agora um punhado de cinzas frias. Nenhum sinal do cavalo. Nenhum som de vida. Deu alguns passos até o alto da ravina. O sol nascia outra vez, pálido, tímido, indiferente. O deserto se estendia diante dele em uma planície infinita de promessas vazias. Respirou fundo. Puxou o chapéu para baixo, contra o vento. E começou a andar. Cada passo era um desafio. O corpo exausto, a sede gritando, os pensamentos misturados. Mas havia algo em seu olhar e uma chama pequena, quase invisível, que o deserto ainda não conseguirá apagar. Câmera de filme close nas mãos calejadas do homem, tremendo, segurando o chapéu contra o vento. O olhar firme, apesar de tudo. Símbolo de resistência, fé silenciosa e um coração que se recusa a desistir. O sol nascia devagar, rompendo a noite como uma ferida aberta no céu. A claridade tingia o deserto de tons alaranjados, e o vento frio da manhã arrastava os restos da escuridão. O vaqueiro seguia cambaleante, os pés pesados, o corpo cansado, o pensamento longe, até que ouviu. Casco. Um som seco, ritmado, impossível de confundir. Parou. O coração disparou. Por um instante, pensou ser apenas miragem e no deserto zombando de sua sede e solidão. Mas o som cresceu, ecoando entre as colinas, firme, familiar. Virou-se. Lá, ao longe, uma silhueta se movia contra o brilho nascente. Um cavalo. Ele apertou os olhos, incrédulo. O alazão. O mesmo passo, o mesmo porte. O mesmo companheiro que o deixará sozinho na noite anterior. Maldito, o sussurrou, sem raiva, sem força. Você voltou. Mas o cavalo não vinha só. Quando o animal se aproximou, o vaqueiro percebeu algo diferente. Havia peso sobre a sela e um corpo caído, enroscado em panos. O sangue seco manchava o couro, e flechas partidas pendiam do arreio. A poeira levantava ao redor, cintilando como ouro sob o primeiro sol. O cavalo parou diante dele, arfando. Os olhos do animal traziam um brilho estranho, quase humano, como se entendesse a gravidade do que trazia. O vaqueiro se aproximou com cautela, o coração apertado. Tocou o tecido que cobria o corpo. Uma mulher. Jovem. Pele morena, marcada pela vida selvagem do deserto. Os cabelos longos, negros como a noite, cobriam-lhe parte do rosto. Uma apache. Por um momento, o homem ficou imóvel. O tempo pareceu parar. O vento cessou. Apenas o farfalhar das rédeas e o bater fraco de um coração ferido quebravam o silêncio. Ele sabia o que aquilo significava. Ajudar uma mulher de tribo podia ser visto como traição. Os brancos o caçariam. Os índios, talvez também. E, ainda assim, algo dentro dele não permitia deixá-la ali. Puxou o corpo com cuidado, deitando-a sobre a areia. O sangue seco manchava o poncho. As flechas que haviam atravessado os panos tinham sido arrancadas às pressas. Os ferimentos, feios. O vaqueiro olhou para o céu, como se pedisse orientação a um Deus que há muito tempo deixará de responder. Que tipo de jogada é essa, senhor? Murmurou. O deserto me tira tudo e me devolve isso. Mas a moça respirava, fraca, viva. Ele rasgou um pedaço do próprio lenço, molhou com a pouca água que ainda restava no cantil, e limpou o sangue da testa dela. Cada gesto era cauteloso, como quem toca algo sagrado. O cavalo ficou parado ao lado, observando, imóvel. O silêncio era tão denso que se podia ouvir o som da poeira caindo das crinas do animal.
O vaqueiro suspirou, exausto. Fez uma pequena sombra com o poncho, improvisou um abrigo de pedra e voltou a limpar os ferimentos. A moça gemeu baixo, os lábios ressecados. Calma, e murmurou ele, num tom que mal reconheceu como seu. Tá viva, e isso é o que importa. Ofereceu um pouco d'água. Ela, inconsciente, bebeu apenas algumas gotas. Por um instante, o homem sentiu algo que não experimentava há muito tempo e compaixão. Não piedade, mas aquele tipo de ternura antiga, quase esquecida, que vem quando se vê a vida resistindo. As horas passaram lentas. O sol subia, queimando tudo, e o vaqueiro manteve-se ali, vigiando. Nenhum som além do vento e do respirar leve da mulher. Quando o entardecer começou a dourar as pedras, ela se mexeu. Os olhos se abriram de súbito e escuros, profundos, selvagens. Num salto, tentou se erguer, mas a dor a fez cair de novo. Ele recuou instintivamente, a mão indo ao revólver. Ela olhou ao redor, ofegante, confusa, assustada. Calma, lhe disse o vaqueiro, com voz baixa, rouca. Ninguém vai te fazer mal. Mas ela não entendia suas palavras. Murmurou algo em apache, o olhar de fera encurralada. Tentou engatinhar, cambaleando, buscando fugir. Nesse momento, o cavalo se moveu. Deu um passo à frente, bloqueando a passagem. Relinchou, suave, e baixou a cabeça diante dela, como quem diz, fique. A moça parou. Ficou ali, imóvel, olhando o animal, depois o homem. Havia medo em seus olhos, mas também curiosidade. O vaqueiro baixou o revólver, devagar. Parece que ele te trouxe por um motivo, e disse, quase para si mesmo. E quem sou eu para contrariar destino de cavalo? O sol já se punha atrás das montanhas, pintando o céu de ouro e púrpura. A luz atravessava a poeira levantada pelo vento, criando um halo ao redor deles, e o homem, a mulher e o cavalo. 3 almas perdidas, unidas por acaso ou providência. O vaqueiro ajeitou a fogueira, ofereceu novamente água. Ela hesitou, depois aceitou, com movimentos lentos. Ele a observava, silencioso, sentindo que algo mudava no ar e um presságio, o mesmo que sentirá antes da noite em que tudo começou. O cavalo abaixou a cabeça e relinchou suavemente. O homem e a mulher se olharam. Por um instante, o deserto inteiro pareceu segurar o fôlego. Câmera de filme. O sol nasce por trás dos dois, iluminando a poeira dourada. A câmera se afasta, revelando o trio pequeno diante da imensidão do oeste. Uma nova história e um novo destino começa a ser escrito. O sol já havia nascido e morrido muitas vezes desde o dia em que o cavalo voltou. Agora, o vaqueiro e a jovem Apache seguiam lado a lado pelo deserto, como 2 fantasmas que o destino teimava em manter vivos. O cavalo, firme, avançava na frente, guiando-os por caminhos que pareciam escolhidos por instinto. Não havia entre eles mais do que algumas palavras, e mesmo essas eram inúteis. A comunicação vinha pelos gestos, pelo olhar, pelo ritmo dos passos. Ela falava em murmúrios de sua língua ancestral, ele respondia com o silêncio dos homens que já viram demais. Durante o dia, o sol castigava. À noite, o frio mordia os ossos. Mas a presença dela, silenciosa, parecia aquecer algo dentro dele que há muito tempo estava morto. Certa tarde, ao cruzarem um vale estreito, o vaqueiro a viu colher pequenas folhas verdes perto de uma rocha. Ela as amassou entre os dedos e o mandou cheirar. O aroma era forte, amargo. Remédio, disse ela, em um espanhol quebrado, quase um sussurro. Ele assentiu, surpreso. Pra dor. Ela apenas balançou a cabeça, positiva. Naquela troca breve, algo mudou. Não foi ternura, e ainda não. Mas o peso entre eles ficou um pouco mais leve. Enquanto viajavam, o vaqueiro recordava. O vento, o fogo, o som do galope e tudo trazia de volta um passado que ele tentava enterrar. Havia sido numa manhã clara, anos atrás.
Sua esposa, e a única mulher que ele amara, pendurava a roupa no varal quando os gritos começaram. O ataque veio rápido, feroz, como tempestade. Flechas em chamas, fumaça, cavalos. Ele correu com a espingarda nas mãos, mais tarde demais. Lembrava-se dos olhos dela antes do fim, e não de medo, mas de perdão. E era isso que o matava todos os dias desde então. Desde aquele dia, ele passou a odiar o que não entendia. E, agora, caminhava ao lado de uma filha desse mesmo povo. O destino tem ironias que nem o deserto consegue apagar. À medida que avançavam, o terreno ficava mais hostil. Montes de pedra e vegetação seca se erguiam, cortando o horizonte. A moça, atenta, indicava trilhas estreitas, riachos escondidos, e plantas que podiam ser comida. O vaqueiro começou a confiar nela, e mais não sem luta. Toda vez que o olhar dela cruzava o dele, via o reflexo de algo que o assustava, compaixão. Certa noite, acamparam perto de uma encosta. O fogo crepitava, lançando sombras dançantes sobre as rochas. Ela limpava as armas com cuidado, gesto que o surpreendeu. "Você sabe atirar?" perguntou ele, em voz baixa. Ela olhou, hesitou, e depois assentiu. Ele sorriu de canto. "Então somos parecidos mais do que devia." Ela não entendeu as palavras, mas entendeu o tom. E por um momento, ambos sorriram. Um sorriso breve, raro, como chuva no deserto. Na manhã seguinte, viram poeira ao longe. O vaqueiro franziu o senho, encostando-se à sela. Cavaleiros. 3 homens, talvez 4, vinham rápido. Caçadores de recompensas. O deserto era cheio deles, e alguns viviam caçando índios fugitivos para vender aos exércitos. Ele fez sinal para que ela se abaixasse atrás das pedras. "Fique quieta. Não respire alto." O grupo se aproximou, olhos atentos. Um deles desceu do cavalo e examinou o chão. "Pegadas frescas", disse. 2 cavalos, e um leve. O vaqueiro engoliu em seco. Tinha 2 opções, fugir ou enfrentar. Mas o deserto não oferece fugas. Quando o primeiro caçador virou-se, ele sacou o revólver. O estampido ecoou alto. Os outros responderam com tiros e gritos. A areia subiu, o cheiro de pólvora encheu o ar. A moça, instintivamente, puxou uma pedra e arremessou contra um dos homens, distraindo-o. O vaqueiro aproveitou o instante e atirou novamente. 2 caíram. O terceiro se aproximou e o acertou no ombro. A dor o fez cambalear, mas ele não soltou a arma. Um último tiro. Silêncio. O vento voltou a soprar. Os corpos jaziam na poeira. O sangue se misturava à terra, quente, rápido. Ele caiu de joelhos, o braço latejando. A moça correu até ele. "Não, e não toque", disse ele, mas ela já rasgava o tecido da própria roupa, pressionando a ferida. Usou as folhas que havia recolhido antes, amassadas, e as colocou sobre o ferimento. O cheiro amargo voltou, em o mesmo da tarde anterior. Ele gemeu, mas deixou. Ela trabalhou em silêncio, firme, sem medo. Quando terminou, o vaqueiro olhou para ela e viu, pela primeira vez, não uma inimiga, e mais uma alma cansada igual à sua. O sol começou a cair, pintando o deserto em cores douradas e vermelhas. O cavalo pastava calmo ao fundo, o vento trazendo o som distante de aves noturnas. O vaqueiro respirava com dificuldade, mas seus olhos estavam fixos nela. "Por que me ajuda?", perguntou, a voz rouca. Ela não entendeu, mas respondeu com um gesto e encostou a mão sobre o peito dele, bem onde o sangue secava. Depois apontou para o próprio coração. 2 toques. 2 batidas. Ele compreendeu. 2 mundos. 2 sofrimentos. Uma única vontade de viver. Deitou-se devagar, o rosto virado para o céu. Talvez seja isso que chamam de perdão. Ela o cobriu com o poncho e ficou ali, vigiando.
As estrelas começaram a surgir, uma a uma, e o fogo os envolvia em luz suave. Entre o crepitar das chamas e o farfalhar do vento, o silêncio já não parecia tão cruel. O sol nasceu lento naquele último trecho de estrada, filtrando-se entre as nuvens como uma bênção. O ar da manhã trazia o perfume de relva úmida e o som distante da água correndo. Depois de dias de areia, sede e sangue, o vaqueiro e a jovem Apache enfim chegaram ao vale. Era um lugar escondido entre montanhas, cercado de árvores e sombras frescas. Um riacho cortava o terreno como uma fita de luz, e bandos de pássaros riscaram o céu em silêncio. O cavalo relinchou baixo, como se reconhecesse aquele santuário. Ali, o deserto terminava, e o mundo começava de novo. O vaqueiro desmontou com esforço. O ombro ainda doía, mas já não sangrava. A jovem o ajudou, oferecendo o ombro como apoio. Ele a agradeceu com um aceno discreto. Já não havia medo entre eles, e só uma paz estranha, que nascia do cansaço e da gratidão. Sentaram-se à beira do riacho. O cavalo bebeu água. O vaqueiro passou as mãos no rosto, molhando a barba grisalha. É aqui que nos separamos, moça, e disse, sem olhar diretamente para ela. Ela franziu o senho, sem entender de todo, mas captou o sentido pelo tom. Olhou em volta, e o verde, o ar puro, o som da vida, e depois olhou para ele. Ficar, murmurou, com o sotaque arrastado. Você, e ficar. Ele sorriu triste. O oeste é grande demais para quem carrega lembranças, menina. E eu, já fiz as pazes com a estrada. O silêncio pairou entre eles. O vento soprava entre as folhas, suave. Ela se levantou, caminhou até o cavalo e passou a mão sobre a crina. Depois voltou até ele e tirou algo do pulso e uma pulseira trançada com tiras de couro e contas vermelhas. Sem dizer palavra, colocou-a no chão, entre os dois. O vaqueiro ficou olhando o objeto como se fosse algo sagrado. Sabia que aquilo não era apenas um adorno, era um símbolo de tribo, de laço, de confiança. Ela se afastou devagar, subindo o pequeno aclive do vale. Antes de desaparecer entre as árvores, voltou-se uma última vez. Os olhos dela, firmes e calmos, diziam que as línguas nunca conseguiriam, obrigada. O vaqueiro permaneceu ali, imóvel, observando até que a silhueta dela sumisse por completo. O som do riacho era o único que restava. Ajoelhou-se, recolheu a pulseira e a segurou com as duas mãos. As contas vermelhas brilhavam sob a luz nascente. Ele pensou em tudo que havia perdido, e em tudo que, de repente, parecia ter encontrado novamente, em fé, talvez. O cavalo aproximou-se, bufando, e encostou o focinho em sua mão. O gesto era simples, mas nele havia mais ternura do que qualquer palavra. Você sempre soube o caminho, não foi, amigo? Disse o vaqueiro, sorrindo. O animal relinchou baixinho, como quem responde. Ele montou devagar, ajeitando o chapéu sobre a cabeça. Por um instante, olhou o vale uma última vez, e o verde, o riacho, a memória daquela mulher, e depois o horizonte. O sol, ainda baixo, pintava tudo em tons de ouro. A poeira subia sob as patas do cavalo, brilhando como névoa luminosa. Enquanto cavalgava, o vaqueiro pensava no que ficava para trás. A dor, o ódio, o medo. Tudo agora parecia distante, pequeno. Lembrou-se das palavras que ela dissera e, ou melhor, do olhar dela. Aquela mensagem silenciosa que atravessara o deserto mais vasto de todos, o do coração. A estrada se abria à frente, sinuosa, infinita. Ele não sabia para onde ia, e pela primeira vez, isso não o incomodava. O destino já não era um lugar, e era um estado de alma. O cavalo trotava firme, e o vento soprava suave no rosto dele, trazendo o cheiro do amanhecer. O vaqueiro respirou fundo, sentindo o peito leve. Talvez aquele fosse o verdadeiro milagre, continuar andando, mesmo depois de ter perdido tudo, e ainda assim, encontrar motivo para sorrir. Ele olhou o horizonte, ergueu a mão e ajustou o chapéu, num gesto simples, quase reverente. Vamos, parceiro, murmurou.
Ainda há muito céu para seguir. E partiu. A câmera o acompanha à distância. O vaqueiro se torna um ponto no horizonte, cavalgando sob o sol dourado que sobe lentamente. A poeira levanta em volta, iluminada como névoa sagrada. A trilha suave de violão começa, e lenta, melancólica, mas cheia de esperança. Nem sempre quem se perde, perde tudo. Às vezes, é o caminho que nos devolve o que o destino levou. Se você também acredita em segundas chances e no poder da coragem silenciosa, deixe seu like, comente o que sentiu e se inscreva para mais histórias do Velho Oeste. Até o próximo pôr do sol, parceiro, cara com chapéu de cowboy nascer do sol.